Fazer ser felizes verdadeiramente.
Por isso digamos para Ele: Senhor, Tu és o centro da minha vida. Senhor, eu quero que o Senhor seja o centro da minha história, da minha vida, da minha casa, da minha família, Senhor, de tudo que tenho, que sou, Jesus. Senhor, quando nós deixamos o Senhor ser o centro, tudo é diferente. Esses dias eu tive uma experiência de rezar, perguntar ao Senhor verdadeiramente se era aquilo que era para fazer, e aí Deus vai lá e mostra para a gente o que é para fazer. É preciso rezar, deixar Ele ser o centro, dizer para Ele: Senhor, sozinho eu não consigo, Tu podes tudo, Senhor, e eu não quero mais, Senhor, tirar os meus olhos de Ti. Eu quero me apaixonar outra vez por Ti, Jesus. Meu viver, Senhor, seja para Te agradar, seja para Te adorar, seja para Te amar, Jesus. Vamos cantar isso: não vou mais tirar os meus olhos de Ti, Senhor. Para Te amar.
tirar os meus olhos.